dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are. Chegando por ali. Vem, vem, toma a bola. Gabriel Jesus. Anthony.
estava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Atenção, Brasil parte para o ataque, quero ver. Abubakar. Perde a bola. Bola recuperada para o Brasil. Neymar. Joga simples e tira dali. Choupo Motim. Trila, o apito acabou. 3 pontos na conta. Vitória na Copa do Mundo FIFA na estreia. E o resultado é merecido. Eles jogaram com consciência e frieza. Se hoje servir de base, a gente pode esperar grandes coisas da gente.